E aí pessoal, de volta aqui em mais um Conhecendo o Jogo. E hoje nós vamos jogar aqui um pouco de Glitchpunk. Esse aqui é um jogo aqui que está em acesso antecipado, um joguinho 2D com visão de cima, que segundo os desenvolvedores é meio que um sucessor aí de GTA 2, né? Muita gente gostou demais. E GTA 2, para quem não sabe, é meio que popularizou aí o gênero, a franquia GTA, esses jogos de mundo aberto, né? E pessoal, vamos lá, vamos jogar aqui um pouco. Esse jogo ele está em acesso antecipado na Steam. Vou estar deixando o link aí para vocês estarem conferindo. E qual é a proposta do jogo? Nós estamos aqui num futuro distópico, um futuro apocalíptico, com robôs que dominam o mundo. Nosso personagem ele pode ter implantes, assim como no Cyberpunk, e tem alguns skills aqui, ó, por exemplo, de dano, de vida, de movimento. Tem um mapa do jogo. No momento temos apenas um mapa disponível, mas segundo os desenvolvedores eles vão adicionar mais 4 mapas ao longo aí do roadmap, ao longo do desenvolvimento do jogo. E tem bastante coisa para fazer aqui, mesmo esse mapa inicial aqui que eu estou tendo acesso, ainda está bem inacabado. Infelizmente não está disponível em português brasileiro. Acredito que eles vão adicionar futuramente aí nos próximos updates do jogo. Esses módulos aqui, né, a gente tem alguns implantes, tem alguns contratos que a gente está fazendo. E o nosso próximo contrato aqui é alcançar aqui esse ponto. Então estamos 300 metros dele. Vamos lá, nosso personagem aqui pode caminhar, né, para frente, para trás, girar aqui para o lado, pode pular também, e a gente pode também roubar carros aqui, assim como no GTA. E tem vários pontos aqui, pessoal, que a gente pode comprar armas. Deixa eu só dar uma subida aqui. Podemos comprar armas aqui, ó. No caso, a gente pode comprar uma shotgun e podemos alternar. Eu não sei quantas armas ele consegue carregar. Vamos conferir aqui com vocês. E aqui é pizza, né? Que são itens que recuperam a vida. E podemos também hackear os cidadãos aqui, as pessoas, né, do mundo. Vamos ver se acha aqui, ó. Por exemplo, se apertar aqui, a gente pode hackear essa pessoa. No momento só tem esse módulo, que é o Kill Frenzy, que ele faz com que a pessoa fique maluca, né? Então eu não vou querer ela ficando maluca agora, não. E um detalhe também é que, assim como no GTA, se a gente ficar fazendo muita bagunça na cidade, podemos estar meio que a polícia cheia, né? Então realmente, aqui ele troca, só fica com duas armas, não tem mais que isso. Isso é legal pra gente tá dando uma olhada, né? Vamos ver aqui, ó, pra gente roubar carros também. Vamos ver se a gente acha um carro aqui. Às vezes encontramos carros parados, né? Mas por enquanto não tá vendo. E pra quem curte, né, só finalizando aqui a introdução do jogo, nós vivemos em um futuro distópico em que controlamos um android, e esse android ele meio que ficou maluco, né? Então temos que achar o disco. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa, porque aqui, ó, estamos aqui. Talvez a gente, isso mesmo, vamos pegar aqui essa, ver se acha uma saída pra cá. Às vezes o mapa ele não ajuda muito, né? Então tem muito disso, porque como tem muitos prédios e tá tudo muito escuro, não sei se fica, nem sei se aqui fica de dia. Então o mapa ele às vezes acaba que não ajuda muito. Fui morrendo lá na outra vez, mas enfim, já cheguei aqui perto da nossa missão. Temos que pegar a arma, né? Então vamos lá. A gente já tem essa, tipo, umas contratantes. Nós somos um android que é um mercenário. Então temos que alcançar ali em cima. Acho que tem essa escada aqui, ó, dá pra subir. Pegamos a arma, beleza. A gente tem que matar os alvos agora, certo? Uma metralhadora. Está 200 metros para lá. E a cidade, ela tem um sistema de gangues. Aqui do lado tem algumas gangues que a gente vai fazendo missão e vai ganhando respeito dessas gangues. E o que a gente pode fazer, né? Ou ajudar todo mundo ou matar todo mundo.
Eu tô fazendo algumas missões aqui para conhecer mesmo como é que é o jogo, porque assim que sair a versão final, com certeza vai ter muita coisa pra gente fazer, muita coisa legal. E tem um sistema de escolhas e consequências também, né? Então, é o que os desenvolvedores falaram, que você vai conseguir fazer isso. Só que o que acontece? Tem esses dois caras aqui pra gente matar. Nossa. É, agora vem a polícia atrás. Então, tem que correr agora, viu? 2 minutos. Tentar entrar aqui no carro. É, aí não deu certo. Bom, eu cheguei aqui nessa outra parte da cidade. A gente andou bastante até. Aqui, ó. Estamos nessa outra local aqui para pegarmos uma outra missão. Então vamos tentar ver o que que vai ser agora. É uma entrega especial. Tá aqui, ó, Eve. Essa verde aqui, que é o outra gangue. Eles. Deixa eu ver, beleza. Então, vamos entrar no carro, né? Tem um carro aqui nos esperando. Vamos ver o que ele vai querer. Opa, eita, o negócio ali já deu ruim. Beleza. Vou tentar desativar isso aqui porque a gente tem que entregar a primeira amostra no. Tá, então vamos lá. Vamos entregar essa primeira coisa aqui. Opa. Então somos meio que um cara de entrega de. Garoto de entregas aí, né? Mas enfim, o jogo tá bem mal otimizado nessa parte aqui, velho. Nossa. Complicadaço, viu? Às vezes fica dando flick no áudio, fica dando umas coisas estranhas. Vou tentar passar pra cá. Ué, tô. Ele não vai? É. Ah, não, não acredito. Tá, botei aquela habilidade lá que eu comprei, né, pra deixar a polícia despistada. Porque senão não ia dar certo e tá travando tudo aqui, mas enfim. O interessante do jogo é que ele tem várias camadas, né? Não fica só em uma camada. É, não é plano. Então você tem que meio que se localizar. São vários andares. Tem que prever o alvo de alcançar a localização não viola a lei no processo. Beleza. Nós temos que sermos bem cuidadosos nessa missão aqui. Acho que vou ter que subir lá, viu? Pera aí. Os inimigos alcançaram o alvo. Eita. Aí não deu certo. Acho que tinha que ser mais. Ah, eu posso reiniciar a missão aqui. Vamos lá. Da outra vez eu acho que tem que ser de carro mesmo, porque senão não chegou a tempo pra poder estar salvando lá a galera. Então vamos. Deixa eu ver se eu consigo dar o primeiro alvo. Tava esperando aquele carinha lá do lado de fora do hotel. Outra vez nós demos muito azar porque a polícia apareceu logo quando pegamos o carro. A otimização também não ajuda, né? Por isso que eu fui a pé. Nossa. Eu não sei se o. É aqui. Eu não sei se o carro explode. Vixe, nossa. Matei o cara. Ah, tá. Tem que sair do carro. Tá, vamos lá. Ô, louco. Como é que eu dou azar desse jeito? A primeira, a polícia apareceu. A segunda, eu matei o cara sem querer. Mas enfim. Nossa.
desativar aqui essa rádio porque, nossa, as músicas não são legais não, viu? Vamos. Nossa, é horrível dirigir nessa câmera. Seria mais legal se eles colocassem numa câmera mais. Nossa, ah, velho, aí não, é. A gente tenta chegar rápido e não consegue. Tá, beleza. Não conseguimos. Ok, então. Então vamos fazer o que GTA faz de melhor, né? Colocar bagunça na cidade. Olha só. Vamos ver até quando a gente consegue suportar aqui. Tenta pegar umas 3 estrelas. Ô, louco. Boa. Não sei se quantas estrelas vai pegar isso aqui não, hein? Mas. Eita! Pegar mais munição aqui. Caraca! É, realmente explode, viu? Eu tô sem. Estou sem coisa pra curar. Ô, louco, o cara nem saiu ali correndo. Nossa, a otimização tá muito boa. Acho que esse. Ó, o carinha da gangue aqui. Uma moto. Opa. Vou pegar essa moto aqui que tá aí fora. Nossa, moto aqui anda rápido, anda devagar demais. Eu acho que é só 2 estrelas, viu? Porque. Nossa, fizemos muita coisa aqui. Tentar. Aqui é o carro da polícia. No carro da polícia não tem estação de rádio. Vamos lá. Tem um local pra gente salvar o. Nossa, morremos. Tem um local pra gente salvar o nosso progresso. Que é. Deixa eu voltar. Que é aqui no mapa, né? Tem essa casa aqui que é onde a gente salva o nosso progresso. A gente pode até que ir lá, né? Podemos ver. É, tem uns. É uns hubs de tiro. Então a gente vai tentar chegar aqui nesse hub de tiro. Seria legal se a gente pudesse colocar. Ah, também uma, tipo uma localização, né? Pra gente se localizando enquanto vai andando. Então vamos ver se estamos indo pro lugar certo. O mapa sempre vem errado. É, isso mesmo. Esse carinha é chato, viu? Os carinhas que querem te roubar. A polícia tá pegando as caras ali, viu? Engraçado que nesse jogo ele. O M não é no mapa, o M vai direto para os módulos. Acho que é isso aqui, hein? E agora? Tem 52 minutos para quê? 10 hordas de cultista? Temos que matar os caras? Acho que não. Ou a gente tem que procurar os caras. A gente tem que procurar os caras. Estranho. Não entendi essa missão. Nossa. Caraca, caindo muito FPS. Caindo demais. Já era. Mas é isso aí, pessoal. Esse foi o Glitch Punk, conhecendo um pouco do jogo. Ainda está em Early Access, tem muita coisa para melhorar. É assim, quem gosta do jogo, estilo GTA 2, né? Essa visão de jogo de cima, é legal dar uma olhada no jogo.
Mas assim, se você for comprar para, vou comprar aqui para zerar o jogo, não vale muito a pena pegar do início, até porque o jogo tá bem capado, só tem um mapa e eles vão colocar outros. Vamos tentar voltar aqui. É assim, eu não compraria agora, mas se você tá querendo, tipo assim, comprar para ir jogando aos poucos, né, esperando sair as atualizações, pode ser uma boa, isso porque a desenvolvedora já falou que vai lançar os primeiros grandes patches em 3, 4 semanas depois do lançamento, então você pode estar meio que comprando e esperando, né? Eles só liberaram aqui o New Balch, para mim estar gravando esse vídeo, mas vai ter outras versões, né? Aqui tem o do Texas, Moscou e Novo Tóquio, New Tóquio, né? Vai ser no Japão. Então é bem legal essas coisas aqui. E tem aqui algumas outras configurações que ainda vão vir, né? Que são os capítulos, são os finais, a gente pode estar fazendo. Espero muito que eles adicionem uma linguagem português brasileira, até porque vai ajudar demais aqui no desenvolvimento do jogo, né? Pra gente estar conhecendo mais a história, até porque tem vários finais e tem muita coisa para ser lida aqui. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de curtir, deixar o like aí embaixo, porque isso ajuda demais. E esse foi o nosso Conhecendo o Jogo de hoje, Glitch Punk. Nos vemos no próximo. Forte abraço, valeu, falou!